uma brisa chorando de fundo. Começando mais um vídeo aqui no canal. E, gente, olha minha cara, minha cara. Gente, nós dormimos tanto, eu e o Wagner. Agora são. Hoje é um sábado. São 11 horas da manhã. A gente acordou, era 10h30. Aí levantamos, damos uma passeadinha com a brisa. E agora o Wagner tá com vontade de comer pão de sal. Segundo ele, é a tradição do final de semana comer pão de sal. A gente veio aqui pegar pão de sal. E chegou uma encomenda lá na oficina, só que a vizinha recebeu. Aí nós vamos dar um pulinho lá na oficina agora. E hoje temos aniversário, temos alguma coisa pra fazer e vamos levar vocês comigo. Então, vamos lá? Cafezinho, pão de sal, vai estar à vontade. Mortadela, leite, gente, já está vendendo panetone. Panetone, vai comprar esses dias. Já tomamos nosso café. Eu levantei cedo pra ir ao banheiro. E aí eu já coloquei as roupas da oficina pra lavar. Então daqui a pouco elas terminam de lavar. E eu vou arrumar essa bagunça, porque vejam essa pia. Ficou uma louça que eu lavei, louça do jantar e louça do café. E o fogão está sujo. Então eu vou arrumar pra ficar de boa, né? Gente, lavei a louça, arrumei a pia ali, dei uma varridinha na cozinha. Vou tirar a roupa do varal que tá no varal agora, porque a hora que a máquina apitar, eu já penduro tudo. E agora é meio-dia. O aniversário que a gente vai é num barzinho. É do nosso professor lá no jiu-jitsu, do Guli. E da nossa amiga lá do jiu-jitsu também, da Vandréia. Começou 11h30, mas assim, acho muito cedo pra ir, sabe? Aí eu e o Vago vamos 1h30 por aí. Então eu vou fazer isso, já vou tomar banho, que eu quero lavar meu cabelo e dar uma secada, pelo menos por cima, pra não ir com ele tão molhado. Então, bora! Prontinha, gente. Com uma blusinha bem grossa, confortável, porque está frio. A wide leg que eu comprei aquela vez, que eu mostrei no vlog. Um saltinho e tô levando um casaco. Não mostrei me arrumando, porque senão a gente vai chegar muito atrasado. Olha ali, ó, quem tá me esperando. Então, bora. Estamos aqui embaixo no nosso prédio e eu vou pedir pro Wagner tirar umas fotos, sabe? Porque é tão difícil tirar foto assim de corpo inteiro e às vezes eu não tenho foto pra postar também. Preciso ter o hábito de fazer isso. Estamos indo, gente. Eu e meu bem. Tá animado, Marco? Tá com sono, Marco tá cansado. Mas chega lá, anima, né? Aí o bar chama Sintonia e Alegria, né, amor? Deve ser. Acho que é esse o nome. Chegando lá, eu confirmo pra vocês. É no Jardim Satélite, só vai ter música ao vivo. Provavelmente não vou falar muito lá, mas vou gravar umas ceninhas pra vocês, tá bom?
Cara, hoje eu queria agradecer por tudo. Oportunidades, parceiros, confiança, apoio. E é claro, pela zoeira. Ano passado você assistiu jogos no colo dos seus parceiros. E hoje não é diferente. A única coisa que mudou é o número da sua idade, que passa pra 51. Obrigado pelos conselhos e por talvez sem saber levantar minha autoestima tantas vezes. Com certeza você faz parte da minha história de vida. E meus filhos vão conhecer o careca da minha guarda penetrada. Com certeza merece as condições que possui. Enfim, você disse que não, mas a Tati me cobrou e eu prefiro apanhar de você do que dela. Enfim, valeu careca, você é foda. E PS, espero sua ajuda pra escrever a poesia da pessoa, demorou? E um versinho pra Vandré. Vandré, meus parabéns. Você é um amor de uma família linda. Diria que você é uma mulher esplêndida, mas o Léo mataria. Também um carinho e desejo feliz aniversário. Parabéns pelo seu dia. É isso, Vandré. Quase impossível, porque tem a música o tempo todo, né? Mas tá muito, muito gostoso. Tipo, nossa, essas reuniões do jiu-jitsu são tudo, porque a gente tá acostumado a se ver só ali no tatame, fazendo exercício, e às vezes sai, janta rapidinho, volta pra casa. Então é tempo de confraternização, de estar juntos, de conversar, de se conhecer além do jiu-jitsu. Gente, foi quase impossível sair do aniversário, né, amor? Aham. Uhum. Porque tinha muita gente, o pessoal queria continuar, a banda já tinha parado. Mas eu e o Wagner, a gente é de boa, assim, dessas coisas. Aí eu peguei uma aguinha, porque, gente, pagode me emociona. Eu dou uma exagerada, dou. E aí dancei bastante, aproveitei com as meninas. E agora a gente veio comprar um presente pra Cecília, que é aniversário da Cecília. Não hoje, tá? Mas a gente sempre dá um presentinho pra ela, é filha do Luan e da Alessandra. E o Wagner comprou um quebra-cabeça, a gente comprou pelo Mercado Livre e não chegou. Na verdade, dizem que chegou, né? Mas não dizem entregaram. Que chegou, mas nenhum dos nossos vizinhos falou que recebeu, entendeu? Então acho que não entregaram nada. Aí agora a gente vai vir aqui no Vale Sul, que é o shopping mais próximo. E vamos ver, né? O que tem aqui. Nossa, o sol. É, pra cá. Vamos ver o que tem aqui. E comprar alguma coisa pra Cecília. Aí esse aí a gente vai devolver. Ou vamos recusar, né? Se chegar depois, que pra gente não adianta chegar depois, né? E é isso, simbora. Oi, gente. Chegamos em casa. Fomos no shopping. Compramos um quebra-cabeça pra Cecília, porque assim, não chegou. A gente queria muito dar um quebra-cabeça específico pra ela. E assim, tá falando que entregou, mas não entregou, gente, pelo Mercado Livre, muito louco. E aí foi muito, muito gostoso, gente, que dia gostoso. Agora o Wagner desceu com a Brisa e nós vamos, assim, desacelerar. O que é difícil tanto pra mim quanto pro Wagner. Mas nós vamos. Eu acho que foi um vlog bem curtinho, sabe?
Ah, peraí, deixa eu pegar uma coisa aqui. Aqui, ó. As três partes de Grace. Que uma amiga minha, a Pri. Pri linda, foi minha madrinha de casamento. E ela pegou esse livro emprestado pra eu ler. Pegou da irmã dela e emprestou pra mim. E, cara, é um livro incrível, incrível sobre história de adoção. E eu tô bem no comecinho. Acho que eu tô no quarto capítulo. Já era pra eu ter evoluído mais. Então hoje eu vou aproveitar pra evoluir nesse livro. E, cara, assim, o jiu-jitsu, eu preciso gravar um vídeo só sobre o jiu-jitsu. Como me trouxe coisas boas, como me trouxe pessoas boas, como me trouxe autoestima. Tem muita coisa boa que veio na minha vida depois do jiu-jitsu. E hoje, nessa festa, sabe, eu vi isso, sabe, vi bem claro, tanto pra mim como Vanessa individualmente, quanto pra mim e pro Wagner como casal, sabe. E é isso. Foi bem bom. Agora eu vou. Vai, vai subir. Vou me organizar. Sobrou janta de ontem. Nós vamos jantar a panqueca que sobrou. E, nossa. Estou muito grata pelo dia de hoje. Nossa, tô tipo assim, sem palavras. Oi, gente. Que preguiça me deu. Aí a gente ia comer panqueca que sobrou. Mas o Vai queria muito comer pizza. Então ele foi buscar pizza. E aí, a hora que chegar a pizza, eu mostro pra vocês. Ai, que preguicinha. Nossa, semana frio é foda, né? E amanhã tem mais aniversário. Eu não sei se eu vou vlogar, porque eu acho que tá ficando longo. Mas provavelmente não. Não sei. Vocês vão descobrir. Vão descobrir. Vou mostrar a pizza e amanhã vocês descobrem. Galera, pendurei a roupa da oficina agora, ó. Porque a hora que eu saí, não tinha terminado de bater. Aí eu pus, a hora que eu voltei, tava... cheirando guardado, né? Eu pus pra bater só com amaciante. E terminado. E aí agora... Wagner trouxe a pizza. Vamos adivinhar do que o Wagner trouxe a pizza. Ai. Mordo, o que, que é essa grande? Vamos ver. Tá abertinho aqui. Lá da Nath's. A gente ama a pizza da Nath's. Do que é, amor? Brócolis com bacon e... é de Brook, eles chamam. É calabresa, frango. E uma doce. É. Que eu acho que é Califórnia. Não, é banana com canela. Ai, banana com canela. A hora que a gente abrir, eu mostro pra vocês. Vamos comer. Terminando o vlog onde eu comecei o vlog, hoje é domingo, dia seguinte por aqui. Não vou continuar esse vlog, decidi que quero tirar o dia off de filmar, de rede social, de tudo. Então é isso, vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, vai. Oi. Fala tchau. Tchau. Tô terminando o vlog de ontem. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.